De otra edición de Corsao de Crece. Si vamos a pasar, nos va a dar el honor de tener líder político, señor Steven Martínez, y también líder de campaña, señor Eugénio Cleopa. Ave, nos vamos a aprovechar, nos va a ampliar el lema, con nuestro papá, de Corsao Crece, y nos va a ver aquí con los invitados de Ave, señor Yahel Pla, que es actual parlamentario y también actualmente un candidato para la próxima elección. E a número 5, rivalista. Yahel, bom menino. Angelique, tá aqui pra oportunidade e bom menino também na turco de seguir o programa aqui Corsal te cresce e um biamassonste aí pra nos tuna informação e nos deliberar papia com para nós Corsal também Cresce. Correcto, en meta día el este programa aquí en Corshaw TV Cresce está netamente para ambos pueblos de Corshaw, que es de informar y batir detalles en la preparación para la próxima elección, que lo tomó lugar el 19 de marzo del 2020. Un día grande para todos nosotros, que estamos en la arena política y nos gusta más. Y, pues sí, si, nos da ave un día más, ave junto con la señora Platt. Corshaw TV Cresce significa una mejor calidad de vida, alza, e qualidade de vida e a menos aí para a riba é só e mais lá também não sei para a riba o grupo de pensionado como nós vai lograr ligar um grupo pensionado aqui para ajudar-nos alça na qualidade de vida na cultura interna vida larga caba e agora que na tintur e direc de por riba um vida sano já é se sí, angelik em verdade apanos uh, maneira nos, nos um, nome do partido mano a prefeição qual está... Movimento Alça Nacional, então é isso aí, para nós claramente, eu tenho um contenido na essa aqui. E daí, tá, assim, para o qual, o último, para o qual trata-se o logro, o so, trabalho do governo e também tem um parlamento, porque nós concordamos um que temos que separar porque, o parlamento e também a governação, o um, uh, instituto que funciona, mas que tem impacto na qualidade de, de vida de nós, cada um

a você laborar tardiamente, lanta sagradamente, salvo o caso, vai Não te importar que função você exercer, não te importar na onda você tra, não te importar que está entrada você receber, e lei aqui está pôr no bom cláusula, você tem um terrete, você tem que ficar com o poder de entrar em um teper, de ser um seguro de pensão para você, qual você tem que ficar? O orbeiro que eu vou dar é 6,5. Um solamente, você põe um agasajo chiquito com um par de açapalo, um bebido um drink, regalar um loja, um sombreiro, um buquete de flor, e depois você vai casta, uma entrada de SBB, você tem um quarto de 862, 862 florins, você com drasticamente boa qualidade de vida para atrás. Imaginabo uma pessoa que cobra 2 mil florins por luna. Ela traz 40, 30 anos servindo e instância que ela traz peso. Então, entra

Forte país, você não pode mover, e não por divertir, você mesmo, A sua entrada que tem, nota uma entrada responsável, nota uma entrada que para o PIB for DJ, qual você ficar com impacto de uma subida negativa. E o PIB vai ter mira, quando você dentro de um círculo vicioso, quando por salha você nota mira e luz de dia. O grupo aqui conhece duas maneiras de solução: uma não está segura, e de dois está

que nós podemos vivir fora de dia, mas nós temos que acordar amanhã. Então, amanhã ou beber até cerca. Então, esse é o que nós temos que trazer. Nós temos que trazer algo como povo, ou nossa papia como político, de alta qualidade de vida de gente. Manter uma qualidade de vida para a nossa gente, nós, nós temos que criar estrutura e formular para que isso seja um lugar. Então, essa é a nossa maneira não? que nós temos que trazer para nós chegar e explicar mas também põe em ação e ora é para manter na qualidade de vida de hende cinco em estrutura de uma comunidade exclusiva, próprio e não de funcionar nesse país. É ele foi verplegado base de pensão, maneira de chamar oficialmente de um de povo pensão general. Ele okay. foi introduzido para o tratamento em 2016. Agora que já não quase cinco anos depois, que trajeto ele lei aqui a Cana? Bom, fora de 2016, em verdade, é tempo e fora de momento que o senhor Cui estava também tá membro do Parlamento e a entrega de lei aqui no Parlamento para se instar o é processo. Na 2016, na eleição, o senhor Cui Man, fora de 2016, já não está fora parte mais do Parlamento e agora, agora nós a assumir a responsabilidade, nós a seguir com o trajeto aqui. ora em papel de nós, está somente a mim, o em papel de mais colegas, né? também de uma fração de mãos, com a ajuda, a carga, a gente a trabalho aqui. O trajeto estava de um trajeto de conselho, tanto de ser, por outro também ratificar os quais dos órgãos oficiais do país, quais assim dos do Conselho, riba projecto de lei, por outro também de lei que tem impacto social económico riba nós comunidade esse é o projecto que o acanha, trata bastante reunião com a turma lugar, o qual com nós mesmos a visita a ser para promover a com botanya a membro do Parlamento da visita a ser para do na o qual trata aclaração riba é contenido de lei que quando a meta de lei aqui, nós aqui duas ocasiões também nós também junto com diferentes outras instâncias grupos social da comunidade não reunião aqui não, com o, senhor, o imã, e demais o conselheiro não, de, e outro colega não, aqui não, reunião com, Pensão fãs, de caso aqui, a PCI, qual também é a dona, para qual trata, é conteúdo e preparação, e a lei aqui, que é seguro-seguro, que é um trajeto com a Cana, com turma nosso tempo, mas também para nossa nosso tour e impacto na cotidiana comunidade. Nosa, co, a lei aqui, nossa há, a gerar também bastante discussão comunidade, gremio, nan, de comunidade, certo Cremio, não? como, para o som um uma lei que também beneficia, que é e trabalha também com responsabilidade tributária. De cumprir com o seu tradu. Mas como partido social, quando nós pensamos para a gente, nós sabemos como dom de trabalho, nós estamos conscientes também de que, que é o valor agregado que tem para a empresa ou para, para o instituto. Então, eu tenho que estar focado em que a gente, aunque está lentamente, traja, mas é o granito de trabalho que está é dando, que é um está é um é um na empresa e instância que está trazendo. Até que aceite o que a lei aqui está servindo. Então, eu tenho que e é a roupa inaceitável, mas também incompreendível. Como tem uma pessoa que terá tanto a ensinar, um servir tanto a ensinar, um... e agora tem que ir para a sua idade de pensão e não tem nada. É uma pessoa que te queda, uma pessoa de uma maneira mama, então, sei, sei de se amparar. Então, assim, não que de crer mais, tem um país aqui. Então, eu pensei que é um trajeto por aqui na largo, mas eu não estou contente se, por fim, 12 anos passar, ele é aqui. A começar com o seu tratamento. Tem parlamento, camina membro daquele parlamento por fazer se pergunta. É hora que está tocando nós como fração, qual é a caba está sossegando, preparando, ele me contesta, para Tem um um por escrito um relato por, por escrito, O parlamento, pergunta dan assim, então repassina e o trajeto se para poder tratamento de um reunião público, qual é a hora e a lei aqui no tem parlamento. Provavelmente é a que segura a caba a lei e formalizar. Seguro, sí, seguro, não esqueça que e a lei aqui está formalizada, no qual nós achamos que a lei aqui está criando um período de transição para o por a lei de e passar a introdução motivar, pero também promover a lei aqui que cota sumeta, pero também para tic-tic, botar a introdução de, de lei aqui, para botar a lei de espaço também na situação econômica também para recuperar, pero a tropa seguro para e tanto para o fundo de pensão. O Ministério de Sov qual Saúde vai encargar o controle da lei aqui também por um, organizar as mesmas mas, né, por atender e garantir que a lei aqui está a bordo, cumprir com a também. Por isso, eu sei que é tá muito importante, não somente introduzir a lei, mas também que a lei aqui está a bordo, cumprir com a lei, interesse e benefício de classe de trabalho. O que nós vamos é o conteúdo de lei para... Para compreender o que é que é o unificado em para a IN adulto maior. Bom, o que é que é o unificado? É que é o unificado que, de facto, é o momento que a pessoa está a trabalhar, está a trabalhar em qualquer instância, qualquer companhia, não tem importância de trabalhar, que está a se trocar de maneira muito bizarra, e tem um direito de um pensão. Então, o trabalho está obrigado, tem a obrigação de segurar o trazer para o pensão da qualquer um de pensão fosse na corção, que a caisi pode a regulação e supervisão do banco central é para garantizar o be, que um custo um fantasma tá, um custo seguro que cumpre também o leiam é nos países que há, que tem é hora é trabalho por ser um seguro de pensão é errado e é doí de trabalho tá

mei é pensou um da cana como mei pensou um da dimi, de entrada dois tá. Então de domi trabalhou, entra de new ende, então de entrada dois. Eu sei que para garantir sacou a entrada dois é da sua idade cobrar, entrada dois tem entrada banda disso a vê, sei é, para tu ainda comprando mei pensou um da eliminar também eliminar ao vê, bom não tá perdeu ao vê, portanto simplesmente banda tipo ao vê, botou uma entrada mas o tu mei pensou um cabo até rápido, o tu junto tá complementar o um, tá, montante um,

junto com o departamento que lhe é tem que guardar tem o Ministério essa S.O.E. chega ganha conteúdo de tur é aí é é é de prima básico que o qual quando é está a assistir que lhe há que ter regra é formulação básico qual é prima básico como se pune para o qual trata é trato. E de um intervalo a pune tur luna na fundo de pensão então esse é o qual o mínimo cinco que ser pune se si é trado é do interbautania tá? é quando ainda é põe a uma Santo Prima que assim, sei tá querendo é trado é do interbaut por isso o qual que ele aí tá tá? é a que tá cria tá a regra não um básico para você cumprir né para você garantir só um pensão básico pelo qual se trata é trado pois uh, como trado logo se entendele um tique só demonstrado mensalmente por é benefício não para futuro tá enorme para é trado

a Actividades na informação específico in o planeia para é dado em sua totalidade. Bom claro, é só que tu com o sistema simplesmente mirado com o SOA tem exclusivamente controlar e garantir também o lei aqui a que tá a bordo cumpre com caso aqui ora um, é tem ora bomiro que tu control. O SOA riba cosang laboral cumprimento com os lei na laboral é só que tá meto um de lei na, o controlar eu vou te garantir saco tende.

também tem o também, para informar tem, a entrada, também, por aí, que é o direito de, de pensão que tem, quanto é te a up para vacina, e a entrada, também, por mira, o que é o que ela binta acumulado durante o ano, quando ela trabalha e paga sua prima de pensão. Corso como país já tem bastante anos, acaba, país Corso. Pero, de 2016, e lei é aqui, a guarda fico a trigger que te bata e input para aí no semestre já se consegui. Angelina, eu tô vergonhoso por isso, ó. For the year 1996, é pro meu rapport, não. O Abini, para o qual trata, peixum fundo de peixum com forja tempo e batata tem pelígar. Para o qual trata é entrada na que ter receçãos papéis de Alve Abini com a sugerência Output Não por aumentar a alveia, porque eu sei não por, porque o fundo não está dando chance para aumentar essa aqui, copiar seu presupuesto também, não sabe, bastante ano acaba, está bom de uma pressão enorme financeira, não por cobrir um aumento de alveia tampouco, porque senão a gente para permite essa aqui, último ano na por Pomira, mas na cinta quatro anos, há nenhuma lei assim, não apresentada pela qual se trata e promessa de aumentar. E pensando nisso, eu sabe que não pode ser. nota um secreto é uma realidade. Então, nós temos que viver com a realidade que temos. Então, com a que realidade que nós temos, aí, terá a forma né, para nós lograr um melhor coração, um melhor bem-estar para nós. E essa é a tá lei brinda. Fora de 1996, a PIN a pinta um conselho de pensar que nunca nós fizemos nada com a isso, mas sempre usamos o stop-word é o momento não oportuno. Então, nós fomos ver que depois de 24 anos, nunca... Tá, mas um momento oportuno. E nós decidimos, se 24 aí acaba, botamos o todo momento. Não tem momento oportuno, mas querer para nós hora aqui é momento, tá oportuno porque os senhores assim, que é a nossa elevar nos senhores que a qualidade de vida nos senhores, mas também garantir um desenvolvimento social sustentável de nossa senhores Nós Nos cinco ver que tipo de coisa aqui falta, é lá em não, tudo interesse e comunidade. Pensei essa que bem e nós não queremos mais tem estou apoiado pelo qual te trata, é um momento noto oportuno, sobre é nunca mais na vida de nós conhecer aqui, é um momento noto oportuno. E me que te quer como pessoa e parlamentar, como está a ah, ver, John, comitinho que acaba carreira política, a fonte um término, a gente põe um término um parlamentar aqui, sim um por um granito, na qual manta para pé, qual está alça e nação aqui. Então, você sei, não sabe assim, pessoas, agora não se põe um número, como partido, como organização política, o que nós é nome e o do nós temos é o contenido. O que nós é a unificação e o que nós temos é a como político representando. É partido aqui que nós temos que acionar para a alça nação. Isso aqui está onde nós Tem passado que está diferente com qual nós De maneira, por exemplo, introduzir a lei de Labijan, qual é o que nos porta que estar quando temos um handicap de Organizar um SGR grupo que brinda e é o serviço pelo qual se trata a pessoa desabilitada no nosso país e assim é que nós queremos seguir crescendo, passar o grupo na nossa comunidade que merece atenção para um problema agudo que nós temos. Está o e comentário, está a pessoa que está llorando e dolorida aqui, é uma pessoa que está a própria, a Paga tudo o seu imposto, não, nunca deve gobear. A única coisa que há de uma pessoa aqui que tá vive fora de dia é tá 862,00, quando você chega

a troveis a que subir vaiendo, nós temos nos quase algo mirando nós nos notem e fundo não a capacidade para subir, aumentar o montante de 862 para somar simplesmente o fundo está aqui pra. Então, se tem realidade e tem realidade quando está aí, nos temos só interesse solução na interesse e bem estar e não sendo nada. também está de bico fundo, não está batata forte mas a subir é nada. Correcto, pera nossa papa é de que da subida subida não tem solução para subimento de idade então um também ficar en com a qualidade de vida aquele também são coisas a sua qualidade de vida aumentar para só é montante que também recebe não a cambia então terceiro te é isso é isso um de dado só é isso tá com uma entrada que entra recebe bem fora de fundo de alguém não tá jeito para bivar e tem tem de. último relatório no também era bom claro 50% de nossa população que está labora na Corsol não tem um pensão de trabalho. 60%? 50%. 50% de nossa população que está labora. Que vai que 50% de nossa população está errada

não tem qualidade de vida e não to mira tampoco um da outro é para por manter nesse mês a qualidade de vida que ele é costuma dar conosco a da hora que nós estou a pedir de uma qualidade de vida baseada em luxo nós estou a pedir uma qualidade de vida baseada em abundância para qualidade de vida mínimo com que nesse mês com o que eu é para ter sorriás um mês e para estar movido nessa comunidade é coisa para nós um desenvolvimento social sustentável Isso é importante para a vida de um índio tanto que parte de necessidade que tem, mas também é parte de divertimento, tam é tá essencial de uma subida. Que é esse item que nós conosco garantir e criar para cada pessoa que elabora, contribuir na desenvolvimento do país aqui, de uma maneira ou outra, para garantir que o país aqui, a cria estrutura que pende aqui, prossiga um nível de vida aceitável, depois que não te mais. O Partido Mandeng Fracção durante o último ano, que introduziu diferentes leis. Quão importante é a, a lei que ela tem de ser verificada a suspensão para o país? A lei a que país. é importante de como? É a lei é que toca a vida e a qualidade de vida de cada pessoa de um futuro. É a lei é que tem impacto de que qualidade de vida a cada pessoa, de cada de um futuro. Depois quando não me, me esta, eu não trabalhar mais, mesma pessoa, por estar a ver-me como político, mas já me trabalhar te tenho qualquer outra função e trabalho. Se me não crie, me não trarba um pensão, me te também tenho mesmo um buraco de oito, te seis, E não temos que criar para nós tá comunidade. Depois é para nós lerem aqui, está importante e para nós é tão ler com segurança o impacto do país aqui mirando aqui que está e e lo cual no se ve en regla con la IAC, pero que el impacto que se ha quitado es la calidad de vida de la persona que trae agua, va con pensión mañana, pero ahora pensión y no tiene nada más. Un tópico sumamente interesante y también importante para los países en su totalidad. Primero no con los sé Bayahal, mi piensa ¿no? ¿No sé Divo? el número 5 riba de la lista de partido para el próximo elección. ¿Qué nos ¿No sé espera Divo? ¿No sé bien, ¿no? ¿No sé bien, Divo? Bom, uh, em verdade, número cinco, me degrade ao Partido, para o honor, para a enumeração aqui depois de funcionar quatro anos acaba como membro de Parlamento para a fração de MAN. Ultimamente, também, o Partido confiou-me e, e uh, encarga-me também que puesto de líder de fração uh, no Parlamento para MAN, que é seguro, seguro, pelo uh, qual eu posso perder-me. É mesmo valentia, é mesmo convicção é compromisso também com o país para garantir a ONU estabilidade política e contribuir na desenvolvimento real do de país aqui. De como muita atenção na cada vez de estabilidade político. Se nos não tem estabilidade político do país aqui, nos não podemos garantir ser povo aqui um desenvolvimento duradouro e sustentável. E esse é tá, é ponto não com segurança que ele é quatro ainda que o bem aqui também esse item é meta seguro, o não há missão para intermanter tá, lo segur encarar-se e piba com ele quarta tá, um estabilidade político do país aqui. Pois sua instabilidade política, tem que ame, abo e nos ajuda tem ter um problema não grande. Real, você é parlamentar de mais jovem. Correto. é anos você tem? Um jovem de 27 anos. Um wow. <laughs> assim, o de 27 anos. Nossa, minha curva da cura é legal, wow, Está bem. Obrigado. Nossa, eu sei amor e o interesse de cada um de nós, todos nos enganam. Nós agradecemos a sua atenção, nos, nos recordamos. A vosotros síguenos, Pueblo de Corshaw, si vos alguna pregunta, sugerencia, apúntate libremente de 5 21 21. Gracias un poco y hasta la próxima. ta hasta la próxima.